Acabei de chegar em Los Angeles. Tá muito tarde já aqui. Tô muito cansado. E agora eu tô indo pro hotel. Dormir aqui um pouco e assim que eu acordar eu volto a gravar aqui com vocês, beleza? Então, mano, já tá de dia aqui. Aqui em Los Angeles, na verdade, já são 10h40 da manhã. São 3 horas a menos da Flórida. Então eu acordei tipo 8 da manhã. Só que na verdade já era 11, porque eu ainda tava acostumado com o horário da Flórida. Então tá meio bugado aí o fuso horário. E aí, pessoal, tudo bem? Caio na área trazendo mais um vídeo pro canal. Galera, é o seguinte, antes do vídeo de hoje começar, velho, por favor, já deixa seu like aqui nesse vídeo, mano. Não demora 2 minutos pra você ir aí deixar seu like. E também, se você é um inscrito novo aqui no canal, já se inscreve, porque esse canal tem conteúdo muito top. Eu tenho certeza que se você começar a acompanhar, você vai gostar. E, mano, muita gente não tá entendendo aí porque eu tô em Los Angeles, né? Pra quem não sabe, eu moro na Flórida, mais precisamente em Miami, e eu faço faculdade em Miami e tal, mas eu vim passar esse final de semana aqui em Los Angeles. Só o pessoal que me segue no Instagram, se você não me segue, ó, o que você tá esperando, mano? Já me segue aí no Instagram. O pessoal que me segue no Instagram sabia que eu ia vir aqui pra Los Angeles, porque eu avisei lá no meu Instagram, né? Fiz um story falando que eu ia vir pra Los Angeles e tal. Então, mano, eu decidi, nesses 4 dias que eu vou passar aqui, né? Na verdade, hoje é sexta, eu vou passar até domingo de noite. Eu vou voltar segunda de manhã pra Miami. Mas eu decidi que nesses dias que eu estiver aqui, eu vou gravar pra vocês, não é? Na verdade, eu não sei precisamente o que que eu vou gravar, assim, eu não tenho conteúdo em mente. Mas eu vou gravar, assim, dele mesmo, mostrando as coisas aqui, algumas coisas diferentes. Eu pretendo ir em uns lugares aqui na Califórnia, né? Porque eu já vim uma vez aqui na Califórnia, foi pra fazer um intercâmbio de um mês, né? Mas só que faz 2 anos atrás, entendeu? Então faz um tempinho. Então eu realmente gostei daqui e eu quero visitar uns lugares que eu gosto demais, que eu já visitei no passado. E, mano, agora é o seguinte... já são 10 e pouco, como eu falei pra vocês, e eu tô morrendo de fome, e eu já perdi o café aqui do hotel, né? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou ter que ir em outro lugar, não é? Outra, sei lá, lanchonete, pra poder pegar um café da manhã, porque eu tô com muita fome, e eu também tenho que ir na academia, mano, é isso mesmo. Eu não gosto de ficar sem academia, então mesmo viajando, eu tenho que fazer um tempo pra ir na academia, né? E, infelizmente, eu esqueci de trazer roupa de academia, então, tipo, eu tô com... roupa assim, ó, de mangas. E esse tênis aqui que eu não gosto, mano, de treinar com esse tipo de tênis, sabe? Eu gosto de treinar com Nike e tal. E, infelizmente, eu esqueci de trazer, então eu vou ter que ir desse jeito pra academia. Mas fazer o quê, né? Sem desculpas. Muita gente deve estar perguntando aí, ah, Caio, o que você foi fazer aí na Califórnia? O que você foi fazer em Los Angeles e tal? Então, mano, eu vim a trabalho aqui. Muita gente pergunta, Caio, qual é o seu trabalho? Caio, o que você faz? Caio, fala do seu trabalho. Mano, muitos comentários, muitos mesmo. E esse é um dos trabalhos que eu tenho. Eu tô decidindo aí se até o final desse vídeo eu falo pra vocês ou não qual é o meu trabalho, meu atual trabalho aqui, né? O que eu vim fazer aqui na Califórnia. Não sei, vamos ver até o final do vídeo, espera aí pra assistir, porque eu posso falar do trabalho, beleza? Mas agora, como eu falei pra vocês, eu tenho que comer alguma coisa, eu tô morrendo de fome, tô com muita fome e eu tenho que ir na academia, e mais tarde eu já tenho que me encontrar com os caras. Então, eu tenho que fazer isso muito rápido. Agora eu vou chamar um Lyft pra poder me locomover, né, porque eu não aluguei carro, eu achei que não valeria a pena alugar um carro aqui por uns 4 dias, então eu vou andar de Uber, Lyft, o que tiver aí, nós tá andando, beleza? Então, bora lá, vem comigo, acompanha meu dia, porque você vai curtir. Galera, é o seguinte, eu ia pedir um Lyft pra poder me levar nesse restaurante aqui, o I Hope. Só que, mano, tá dando 7 minutos andando, velho. Vamos ver aqui de carro quanto é que vai dar. Ó, de carro dá 4 minutos, então eu acho que não vale a pena pagar isso. Eu acho que eu vou andar, mano. Eu tô aqui nesse hotel, só peguei essa rua e até aqui. Eu não lembro a última vez que eu saí assim, mano, e comecei a andar, velho, pra algum lugar. Sério, eu não lembro a última vez que eu fiz isso. E, mano, às vezes é bom você, tipo,
deixar o carro, sabe? Você dar uma caminhada, você andar um pouco. Principalmente quando você tá num lugar que você não vem muitas vezes, como Los Angeles, como eu disse, só vim uma vez pra cá. Então é bom você andar, que aí você pode conhecer. Claro que com carro também você pode conhecer, você pode ir em mais lugares e tal, mas assim você conhece um pouco mais. Então agora eu tô a 4 minutos lá do restaurante, I Hope, como eu falei pra vocês. E aqui tá bem quente, mano, tá bem quente. Eu já tô dando uma suada. E como eu disse, é bom, mano, é bom dar uma suada. É bom que depois do café eu já vou pra academia aquecida. Então isso é bom, velho. Mano, outra coisa que eu queria dizer pra vocês é que eu tô me sentindo muito, mano, no GTA, velho, sério. Pra quem não sabe, mano, tipo, Los Santos, a cidade lá do GTA, é uma base de Los Angeles, entendeu? Que eles não podiam usar o mesmo nome. Então, mano, aqui é muita coisa parecida, velho. Muita coisa parecida com o GTA. Quem já veio aqui em Los Angeles sabe o que eu tô falando. Velho, é surreal isso, mano. Essa sensação. Can I have this split decision breakfast? But I don't want sausage links. Pão, ovos, bacon, panqueca e mais pão. Então, vai ser isso meu café. Como eu tô um pouco perto do hotel, tem uma Best Buy aqui do lado. Eu vou aqui na Best Buy pra ver se eu consigo comprar um equipamento que eu quero pra câmera. Na verdade, pro microfone, né, da câmera. E, mano, tem uma coisa também que eu tenho que falar pra vocês. Eu tô pensando em hoje ir na casa do Dominic Toretto, mano. Isso, dos Velozes e Furiosos. Um inscrito me mandou aqui a localização deles, que ele já foi uma vez. Então, eu tô pensando em ir lá. Não é certeza. Eu já vi o endereço, fica mais ou menos a uns 42 minutos daqui de onde eu tô. Então eu tô vendo aí se eu vou ou não, beleza? Mas se eu for, eu vou gravar pra vocês. Mano, vai ser uma nostalgia, velho. Tipo, ver as cenas de filme, ver a casa, ver tudo, mano. Vai ser muito da hora. Bom, tá cheio o que eu tava procurando. Esse aqui, eu vou colocar em cima da outra câmera, que é pra evitar de ficar saindo o barulho do vento, né, nas gravações. Então, galera, é o seguinte. Eu saí do hotel aqui faz uns 30 minutos, mais ou menos. E aí eu tô com o meu amigo aqui, que era um amigo que morava comigo lá na minha outra casa, mano, lá em Wellington. Ele foi, não roommate, né, ele tinha um quarto dele lá. E, mano, ele ficou, quanto tempo ficou lá, Gustavo? Então, acho que um ano. Certeza? Não foi mais de um, não? Não, foi um ano certinho. Um ano, né? Então, ele ficou um ano lá em casa e tal. Eu alugava um quarto pra ele e tal. Mano, muito da hora. E agora ele tá estudando aqui na Califórnia. Então, como eu tive que vir aqui pra Califórnia, passar esses 4 dias aí, resolvi se encontrar com ele. E agora a gente vai dar um rolê aqui por Santa Mônica, né? A gente já tá chegando? Quanto tempo a gente tá? Tá 6 minutos lá. Olha esse carro aqui na frente. Vocês não vão conseguir ver, mas ele tem um selo atrás dele que tá escrito Zipcar. Explica aí, tipo, o que que significa esse Zipcar, mano? Então, é um carro que você paga uma mensalidade por mês. Uhum. Aí você tem um cartão. Esse cartão você passa na frente do... na porta, na verdade, do carro. Aí ele vai abrir. Quando o carro abrir, a chave vai estar dentro lá. Aí você ligou o carro, tudo. Aí você vai pagar pela quilometragem ou pelo tempo que você usar o carro. Então, tipo, como se fosse um aluguel de carro, mas... Como se fosse um aluguel, E aí eu tenho esses carros espalhados pela cidade toda, ou pelo, até, eu acho, pelo país todo, entendeu? E aí você vai só pegando o carro assim. E você, tipo, e deixa onde depois que pega? E deixa em qualquer outra estação que tem. Que tem, né? É. Nossa, que da hora, galera. Tipo, tá escrito... agora já foi o carro, mas tá escrito Zipcar atrás dele. E, mano, você simplesmente, galera que não tem carro, pode pagar uma mensalidade, né? E poder usar o carro aí à vontade pra ir pros lugares e tal. Economiza, tipo, até com Uber, né? E tal, às vezes. E dependendo do lugar que você vai, usando Uber, fica caro, né? Então, eu acho que é bem... Bem da hora. E é coisa bem barata, coisa, eu acho, ia falar de 15 dólares, entendeu? É o que você paga, né, pelo cartão, não é? Galera, eu usava muito esse ônibus aqui, porque esse ônibus é um dólar, mano, então eu usava demais. Eu falei pra vocês que tava muito quente de manhã e tal, tava um calor terrível. Pois é, agora eu tô com um casaco aqui, porque tá ficando muito frio. Então, o tempo muda aí. Na verdade, é diferente lá da Flórida, que, tipo, é o dia todo abafado, sabe? É o dia todo, tipo, quente, aquele calor. Mano, a gente acorda lá, sai do quarto já é um calor terrível. Então, aqui é, pelo menos de noite, fica mais frio. Como eu falei, mano, a última vez que eu vim aqui faz em 2, 3 anos. E, tipo, é muito bom, mano, você vir num lugar que, tipo, faz tempo que você não vem, sabe? Que aí você começa, tipo, lembrar as coisas, lembrar quando você passou por aqui. E tava do mesmo jeito, há 2 anos atrás, tava do mesmo jeito que tá agora, lotado. Sempre tá lotado aqui, né? Que é um ponto turístico, né? Então sempre vai estar lotado. Mas é muito show, velho.
Gu, agora me fala se isso aqui não parece muito filme americano, mano. Não parece muito filme americano? Demais, esses, né? Essas lanchonetes, essas lojas, parece muito, né, Gu? Demais. Ó, olha só, galera. Muito, mano. A roda gigante tá logo ali na frente. Aqui do lado tem a praia. Galera, olha só, mano, que lindo. Mano, sabe o que eu acho mais lindo, Gu? Lá no final, tá vendo as montanhas ali, ó? Nossa, ali parece que encontra com a nuvem, ó. Essa é a famosa roda gigante que vocês veem no GTA. Galera do GTA aí conhece, né? Então, galera, a gente vai sair aqui do Pier de Santa Mônica agora. Não sei se eu vou parar em algum lugar pra comer alguma coisa, mas talvez a gente pare pra comer alguma coisa. E depois eu já vou estar voltando lá pro hotel, porque senão vai ficar muito tarde. O hotel é um pouco longe daqui, uns 40 minutos daqui. Já é outro dia, acabei de sair do lift aqui. E, mano, eu tô tentando agora achar uma Starbucks pra mim tomar café. Mas eu não sei se tá funcionando aqui. Tem um shopping, eu acho que tá aberto. Eu vou ver se tá aberto. Hoje eu acho que eu vou lá na casa do Toretto, Velozes e Furiosos, filmar pra vocês. Mas agora eu tenho que comer alguma coisa, velho. Tô morrendo de fome. Sim, eu tô com a mesma roupa de ontem. Quem for falar, eu tô com a mesma roupa de ontem, não tô nem aí. Eu vou pra academia depois. Então eu botei a mesma roupa pra não sujar mais uma roupa, né? Então bora entrar aqui no shopping, ver se tá aberto. Starbucks, tomara que esteja, velho. Ah, tá aberto, eu acho. Mano, peguei café preto. Peguei um croissant desse aqui. Um negócio desse aqui de ovo, ó. Ovo. E eu peguei mais um pão aqui, tipo um pão integral. Esse aqui vai ser meu café. Eu vou comer aqui porque daqui eu vou pra academia. E depois da academia eu tenho que ir pra perto de Santa Mônica, que é onde eu tava ontem. E lá eu vou gravar pra vocês a casa do Toretto lá, mano. Eu vou dar uma volta, dar mais um rolê lá por Los Angeles. Então, galera, é o seguinte, eu já tô de volta no hotel. Eu saí da academia, tomei um banho e tal. E agora eu vou partir pra Santa Mônica, lá perto onde eu filmei ontem pra vocês. E galera, eu só queria mostrar essa camisa aqui. Agora vocês não vão conseguir ler, mano, o que tá escrito aqui, ó. Mas eu vou virar e vocês vão conseguir ler. Tá escrito aqui, everyday porrada. Significa todo dia porrada. E muita gente conhece essa hashtag e não sabe o que que é. Só tipo vê, mas não sabe o que que é. E mano, significa everyday porrada, tipo na vida, entendeu? Tudo que você for fazer, tudo que você tá passando, você tem que tipo meter porrada. Você tem que ir com tudo, sabe? Então isso é um conceito muito legal. Meu amigo Rômulo Barral aí, ele que foi o fundador dessa hashtag. E é, mano, é muito da hora, tipo, everyday porrada, mano. É a correria da vida, é tudo que você passa, toda a frustração, tudo, você dá porrada em tudo, mano. Agora eu tô andando aqui pelo centro de Los Angeles. Tô fazendo um tempo porque daqui a pouco eu vou encontrar com meu amigo. Ele vai me levar lá na casa do Toretto, mano. Eu tô muito ansioso pra filmar pra vocês a casa, porque, mano, é uma nostalgia do filme. Muita gente curte Velozes e Furiosos, então muita gente vai se identificar, sabe? E aí ele tá almoçando, eu vou procurar algum lugar pra me comer. Já são 1 e pouco da tarde. Lá na Flórida já são 4 e pouco, não é? Então eu já tô com muita fome, mas sendo que aqui ainda tá meio que cedo. Eu almoço lá em torno de umas 2 horas da tarde, eu tô almoçando, né? Mas como tá adiantado 3 horas, então eu sinto sono mais cedo. Ontem era 9 da noite e eu tava morrendo de sono. Só que na verdade o motivo porque eu tava com tanto sono era porque já era 30 na Flórida, entendeu? Então era, meu amigo falou, ué, você já tá com sono e tal. Mas é porque já tava adiantado, entendeu? Então agora eu vou andar um pouco, mano. Tô curtindo muito andar pela cidade, conhecer, ver algumas lojas que eu nunca tinha visto antes. E, mano, é muito da hora isso. Talvez eu vou fazer umas comprinhas mais tarde, não sei. Mas bora ver. Olha só que da hora essa de 8 aqui. Menos os Corvettes. Os Corvettes eu também é bonito. Ó, essa outra azul, nossa, tá muito top, velho. E essa, acredito que é a Não, essa aqui é a M3. M3 azul também é muito show. Pediu Uber? É aqui mesmo, Uber? Aqui é o Uber. Ah, beleza, então. Tranquilo. Galera, é o seguinte, a gente já tá a 1 minuto da casa do Toretto. E, mano, caramba, velho, já tô lembrando um pouco aqui. Tipo, as casas parecem, tipo, que nem a do filme que era, sabe? Ó, ali é o supermercado dele, Toretto Market. Não era ali? Deixa eu ver. É isso mesmo, agora tá com outro nome, mas era o Toretto Market. Nossa, mano, que da hora. É nessa rua. É nessa rua, pô. Sim.
caramba, nostalgia, velho. In 800 feet, you will arrive at your destination. Tá ali a casa, tá ali a casa. Tá aqui a casa. Caraca, vai pra frente, vai pra frente. Mano, olha isso. Olha isso, velho. A gente parou aqui um pouco mais atrás, porque lá na frente não tinha espaço pra colocar o carro. E ia ficar no meio da rua, então a gente não parou mais lá. Mas, mano, é ali a casa. Eu até botei uma parte aqui do filme e eu dei pausa e tal pra verificar. Mas eu tenho certeza que é ali, velho. É idêntico a casa, mano. E ali embaixo eu filmei pra vocês onde no filme era o Toretto's Market. Só que no filme ele colocou o nome dele, mas ali tá o nome, tipo, do supermercado mesmo, entendeu? Que eu acho, se eu não me engano, é Bob's Market. Mas a gente tá chegando aqui. Nossa, velho, que... Eu curtia muito Velozes e Furiosos, então dá um negócio assim na barriga. Nossa, muito da hora. Galera, olha só, mano, a casa. Que show, velho. Ok, what do you think? Parking brake slide right up to the school? Where's mommy? I don't know. She's up there. She's coming. Yeah. Dominic Toretto. You don't know me. You're about to. Get down! Mano, não tô acreditando, Gu. Não tô acreditando. Também não. Meu Deus, olha, mano. Tipo assim, até a gente pensou que não parecia, né? Aí tipo, chegou perto, mano, é a casa. Olha só, galera. A casa. Vamos filmar aqui do lado. Aqui do lado tem uma placa ali pra não entrar. Mas só vou filmar pra vocês aqui onde eles entraram. É com os carros, ó. Eles entraram aqui, mano, naquela cena do filme. E ali tinha um... tipo um celeiro, uma casa ali, mas aqui não tem. Eles colocaram. Mas é aqui, velho. Olha só. Minha nossa, mano. Tem muita gente ali tirando foto. É... fazendo vídeo também. Olha só isso. Caramba, galera. Ó, essa mesmo. Olha aqui a entrada. Naquela hora que a caixa tá tipo bem ali, aí ele sai, o Toretto sai correndo aqui e a casa explode, ó. Brasil! Brasil, brasileiro! Nice. E aí, meu irmão, como é que você tá? Tudo bem? Tranquilo. Nossa, mano, bate uma nostalgia vendo isso aqui. Muito top, velho. Top. Top demais. Propriedade privada. Imagina o tanto de gente, né? Imagina o tanto de gente que não vem aqui. Tava falando aqui pra ele, imagina o tanto de gente que não vem aqui pra Vixe, tirar foto. Maria, aqui é sucesso. Nossa. Ó, então, aqui é o supermercado. Eu vou, na verdade, do outro lado da rua pra vocês verem de frente. Ó, aquele lance que tava lá na casa. Olha só, galera. O cara para no filme, ele para o carro ali do outro lado, a caminhonete, né? E atravessam aqui, ó. Ó, não tem nada a ver com o filme. Tipo, não parece nada. Nada com o filme. Acho que dentro da casa eles fizeram só pro filme mesmo, entendeu? Tipo, dentro do supermercado foi só pro filme. O que é muito diferente. Não tem nada igual aqui. Mas, pelo menos a frente é igual. Pelo menos deu pra gente ver um pouco da frente. Olha só, galera. Aqui do filme, ó. Velozes e Furiosos. E aqui também em cima, ó. Então, galera, é o seguinte, Gustavo me emprestou o carro dele aqui pra voltar lá pra onde eu tô, mano, que fica uns 40 minutos por aí, que ele disse que não ia precisar, ele se ofereceu dar o carro, então, é, meu amigão aí, mano, a gente já conhece há um tempão, sabe, como eu disse, ele morou lá na minha casa, eu aluguei o quarto lá de casa pra ele, e ele fazia faculdade na mesma faculdade que eu fazia lá em Wellington, então a gente já se conhece um tempão, então ele me emprestou o carro, agora eu vou pra casa, tá dando aqui, na verdade, 37 minutos, e tô bem cansado, velho, tô bem cansado, parece que não, mas hoje o dia foi bem cheio, bem corrido. E assim que eu chegar lá no hotel, eu volto com vocês, beleza? Então, galera, é o seguinte, eu já tô aqui no hotel, cheguei faz uns 10 minutos, eu tô bem cansado, velho, tô bem cansado, eu ainda tenho que ver o que eu vou comer. Mas o que eu queria falar agora, galera, antes de encerrar o vídeo de hoje, que eu acho que já tá muito longo, na verdade, eu não sei, vou ver só depois que eu editar. É, eu queria falar um pouco do meu trabalho, né, que muita gente, mas mano, muita gente desde o começo do canal pergunta o que que eu trabalho, o que que eu faço, né, de onde eu consigo dinheiro. Muita gente acha que tipo, ah, o cara tem uma Lamborghini, tem isso e tal, o cara tipo, ah, tem dinheiro que não acaba nunca mais, sabe? Muita gente manda direct aí pedindo coisa, cara, não é assim, velho, não é assim.
Tudo tem tipo motivo, tudo tem de onde começou, tudo tem planejamento, sabe? Tudo tem organização. Então, galera que acompanha, me acompanha no Insta, já sabe, já falei um pouco lá da empresa que meus pais têm no Brasil, né? Que acaba sendo minha também a empresa, e eu tenho parte na empresa também. E eu trabalhei muito tempo com meu pai, sempre no tempo livre que eu tinha, quando eu ainda estudava na escola, eu sempre, todo final de semana e dia de semana, quando eu tinha tempo livre, eu ia lá com ele, trabalhava. E eu fiquei fazendo isso um bom tempo, juntando uma grana, sabe? Uma parte do dinheiro que eu trouxe para os Estados Unidos foi desse tempo que eu trabalhei com ele. E aqui nos Estados Unidos eu já trabalhei de diversos ramos, né? Investimento, eu já comecei no Bitcoin, mas no Bitcoin não deu muito certo porque no começo eu não conhecia. Atualmente eu tô fazendo investimento numa empresa de investimentos lá na Flórida, né? Que é onde eu moro. E eu comecei a investir neles e na verdade são mais de uma empresa. E eu tô tendo parte em algumas delas, entendeu? Eu tô fazendo esses investimentos. Mas o motivo, galera, é que eu não falo pra ninguém no meu Instagram ou não falo, tipo, aqui no canal do YouTube. Simplesmente porque eu não quero, sabe? É coisa pessoal minha. Eu não me sinto na vontade de ficar vindo aqui. Por mais que vocês são, tipo, muito importantes pra mim, são uma conexão. Mesmo falando numa câmera aqui, eu me sinto muito próximo de vocês. Por mais que eu sinta próximo, eu não posso falar esse tipo de coisa, sabe? Porque tem muita gente má nesse mundo, tem muita gente que tá me assistindo aqui, que só tá me assistindo por inveja, sabe? Que não torce pelo meu bem. Então, eu acho que não seria certo eu vir falar de trabalho, da coisa que eu faço, como é que eu me sustento, entendeu? Eu acho que não seria o certo vir aqui falar. Muita gente acha que, tipo, ah, eu tenho uma Lamborghini, eu tenho isso, eu tenho aquilo, o dinheiro nunca acaba. Muita gente pede coisa pra comprar, sei lá, gente pedindo iPhone no direct, sabe? Tipo, galera, nesse tipo de coisa, não, tipo, eu não vou, velho, eu não vou, eu não conheço você, eu não vou, tipo, mandar um iPhone pra você do nada, entendeu? Se eu for fazer um sorteio, sim, aí tá, eu vou sortear um iPhone e tal. Mas é diferente você, tipo, do nada mandar pra uma pessoa. O cara já vai me pedir aqui 15 mil reais, galera. 15 mil reais, entendeu? Então as coisas não funcionam assim. Mas tá bom, eu acho que o vídeo já tá longo demais. Eu gravei 2 dias de daily vlogs aqui na Califórnia. Eu vim passar 4 dias aqui. Vim me encontrar com uns caras aqui, tive umas reuniões. E eu aproveitei esse tempo pra gravar um pouco pra vocês, né? Eu tô tentando aumentar a frequência de vídeos aí no canal. Eu espero que vocês entendam aí. Eu realmente ainda não tô acostumado a postar vídeo todo dia ou com mais frequência, porque isso requer mais tempo. É muito diferente de uma pessoa que tem tempo, tipo, totalmente pra isso, que vive do YouTube, sabe? Eu não vivo do YouTube, eu faço YouTube por hobby, entendeu? YouTube não é a minha fonte de renda principal, mas não é por isso que eu não vou me dedicar mais, que eu vou estar procurando sempre trazer um conteúdo diferenciado para vocês, procurando sempre trazer vídeo para vocês, entendeu? Não é por isso, eu tô me esforçando ao máximo e eu acho que eu vou conseguir sim aumentar a frequência de vídeos aqui no canal. Então, mano, obrigado a todos que assistiram os vídeos até o final. Se você gostou do vídeo, por favor, não esquece de deixar o like aí, mano. O like ajuda demais, você não tem noção como me faz feliz quando eu vejo, tipo, muita gente dando like, porque realmente mostra que meu conteúdo tá muito bom, sabe, que vocês estão gostando e sempre me motiva mais a continuar. Também se inscreve no canal se você é novo, mano. Se você, esse é o primeiro vídeo que você tá vendo, mano, já se inscreve, porque esse canal tem conteúdo muito top, diferenciado, e eu acho que você vai gostar, beleza? Então é isso aí, obrigado a todos que assistiram mais uma vez. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.